da vida. Anda. Cheio de bar. E segura. Você sabe brincar de gangorra? Uhum. Onde? Na escola tem gangorra? Tem. Você brinca? Não, eu não tenho. E você vai alto assim na escola? Uhum. Tem certeza? Não. Não. Não o quê? Senta aí direito pra não cair. Eu sabe. Senta. Eu sabe. Mas o gangorra é de brincar de dois. Senta aí que eu vou brincar com você. Não. Eu quero. E aí? Eu quero. Lá vai. Não, vai mexer com areia, isso sim. Ah, tava com gastura que tinha areia na... nesse cara. Não, não tem gastura na mão agora. Eu vou. Já tô indo. Já tô indo. Não, vai pela escada ali. Olha, pastorzinho alemão. Almir, sobe na escada direitinho. Olha, Almir, o rio. Olha, Almir, o rio daqui de cima. Olha, vovó, pequenininha. Igual o João Pé de Feijão, que as coisas ficam pequenininhas lá embaixo, né? Sua avó tá pequenininha, tamanho de um bonequinho. Parece um brinquedinho, né? Vovó.
O quê? É, mamãe não consegue subir, não. Aqui, na frente. Estamos chegando. Tá. Assim eu não consigo ver minha porta. Vamos lá em cima, você conhece? Estamos chegando. Ah. Opa! Cuidado, Ana, devagar. Eu tô indo, sou cinegrafista aqui. Vai lá perto da árvore fazer a foto, vocês com a árvore gigante. Vai lá, vê se você acha a família dos quilos. Gostando de passear, Almi? Aham. É aqui que a mamãe morava, nessa cidade? Assim? É. A mamãe vinha nessa igreja pra rezar. Uau! Eu também quero uma igreja dessa. Ah, bom. Aquele morro já lá, perto da casa da vovó Sônia, ó, da bisa Sônia, tá vendo? Ali naquele... O morro
Vamos lá. Adam. Ai, meu Deus, saiu correndo. Pega o neném. Vem, Adam. Coitada da mãe. O pai só filmando. É água do rio. Ela é marrom. A água do rio é marrom, lembra que você viu no rio? E aí o rio se encontra com o mar aí, né? Aí por isso que elas estão se misturando ali, viu? É por isso que a cela ela tá voltando ali. Acho que é o contrário, acho que ela tá chegando pro mar. Assim, ó. O rio deságua no mar. Tá indo pra lá. Por isso que o mar tá sujo, viu? Por isso que o mar tá marrom. Entendeu? É porque tá no lugar lá. Esse lá é bonito, filho. Mas tá fechado. Só se a gente vier depois, a gente vê se tá aberto. Coquinhos. Ah, esse monte de coquinho. Você segura, pai, pra me pegar. Eu vou pegar só esses três. Não pisa aí não, menino. Não pode pisar aí não, menino. Peguei três. Olha. Tá, vem. Olha que caminhozinho lindo aqui. Se a gente tivesse viajado para Itália, Sicília, estaria todo besta aqui. Endividados. Olha. Olha, esse muro ele é feito com rochas marinhas. Interessante. Que lindo, olha. Uau. Vem. Gavião e borboleta. Vem, vamos. Por aqui a gente dá lá naquela escada que a gente vê. Olha. Sinal de boa sorte.
calabouço para prender criança mal educada. Pode ir lá levar nossos boletos de um milagre. Olha o gavião gritando, amigo. Tá escutando, amigo? O gavião gritando? Agora vamos descobrir se sua avó ainda tá lá. Olha o sino da igreja. Você viu o sino? Olha a minha avó. Grita ela. Vá! Eu te vi, olha lá ela. Dá tchau pra ela. Tchau! Olha ali os sinos da igreja, você viu os sinos? Eu quero estar. Tá bom! Olha aqui, escuta. Quando a igreja vai começar a missa, eu toco aquele sino lá em cima. Tá vendo aquele sino grandão lá? Aquele? É lá em cima. Lá em cima, lá em cima. Vamos, Almir, descendo com o papai. Pra mamãe filmar você com o papai. Vai com o papai pra mim te filmar você. Eu tô indo. Qual abelha? Ah. É borboleta. Borboleta e ave. Monte de ave. Sobe o quadro de bem depois. Ah, deixa o irmão subir. Vai, Ada, com ele, ó. Vai, Almi, leva o alta. Vai, Ada, com ele. Ó, ele tá indo. Onde você vai escorregar, Almi? Hehehe